A Polícia Militar de Minas Gerais, por meio da Polícia Militar Rodoviária, na data de hoje, 10 de outubro de 2023, realizou a prisão de 4 autores de roubo. As vítimas são 2 caminhoneiros, sendo que o primeiro fato ocorreu na cidade de Santa Juliana e o segundo na cidade de Perdizes. Quando os autores fugiam sentindo a cidade de Patrocínio, foram interceptados pela Polícia Militar Rodoviária, sendo que foi apreendido com eles os 2 celulares das vítimas, R$ 352 em dinheiro, facas e canivetes, um revólver Rossi calibre 45, uma balaclava e um pé de cabra. Os autores foram reconhecidos pelas vítimas, Polícia Militar Rodoviária, os anjos da guarda nos caminhos de Minas.